pessoinhas lindas, maravilhosas, bem-vindas e bem-vindos a mais uma videoaula da professora Silmara, feita com muito carinho, especialmente para vocês. Olhando para essa imagem, vocês vão falar de novo, sim, cá está o nosso percurso desde as aulas presenciais até a nossa relação agora à distância com essas videoaulas, mas nunca perdendo de vista que depois de todo esse processo evolutivo, com a chegada da espécie humana neste planetinha maravilhoso, a gente focou, né, desde o ano passado na questão do humano, do organismo humano. E o organismo humano, assim como de outros seres, é formado por vários sistemas. Foram os temas que estudamos no ano passado. Esses sistemas são compostos por órgãos. Cada órgão é composto por uma série de tecidos distintos, e esses tecidos são formados pelas nossas unidades morfofisiológicas. Traduzindo, são as unidades que dão a forma para o nosso corpo, bem como fazem ele funcionar. E dentro dessa temática, agora no nono ano, a gente aprofundou, entrou dentro da célula e chegou dentro do núcleo da célula para observar o material genético, o senhor DNA. E é sobre ele que a gente vai falar, a gente vai aprofundar um pouquinho. É um desafio, porque vocês aí que pensam futuramente em prestar algum exame institucional, eles cobram, eles gostam de cobrar um pouquinho essas questões, porque são questões da atualidade. Eu digo e repito sempre que os alunos de nono ano, né, independente se vai querer prestar exame para uma escola técnica, se vai para o ensino médio, se vocês estiverem muito bem fundamentados, porque vocês estão no ensino fundamental, vocês só têm a ganhar com essas aulas. Então, dediquem-se e vamos para frente que vai dar tudo certo. E sempre é bom a gente dar uma repassada. Essa imagem já foi colocada na outra videoaula, é a imagem de uma célula animal. Dessa célula animal, com todas essas estruturas, essas micro-organelas, né, internas, a gente ressaltou essa aqui mais central, que é o núcleo dessa célula. É uma célula eucarionte, ela tem um material genético envolvido por uma capinha chamada de carioteca. E esse material genético fica dentro dessa carioteca. Então, o núcleo de uma célula humana, por exemplo, né, ele tem esse material genético em algumas circunstâncias, que hoje a gente vai entender melhor como, dividido em pedaços. E esses pedaços, eles ficam pareados, eles formam pares. Então, no caso da espécie humana, são 23 pares ou 46 cromossomos. O que que é o cromossomo? O cromossomo, ele é feito de uma coisa toda enovelada, enroladinha, condensada, que a gente chama de cromatina. E quem é a cromatina? A cromatina nada mais é do que essa molécula zona gigante do DNA, toda enroladinha, como se fosse um colar de pérolas, nessas proteínas que são chamadas de histonas. Então, a cromatina nada mais é do que DNA, né? A cadeia, a molécula de DNA enroladinha, ó, de pouco em pouco aqui nessas histonas. E muito bem, o DNA em si é uma dupla hélice, a gente fala substância, mas os autores costumam falar uma molécula, né? É, que tem esse formato de escada retorcida, é uma dupla hélice. Hoje também vocês vão ficar conhecendo o primo dele, que é o RNA. Então vamos lá. E essa é uma outra imagem que vocês também viram na videoaula anterior, que é legal a gente dar uma repassada, né, para revisar, que vai te mostrar a diferença entre DNA, gene e cromossomo. Começando pelo DNA, o DNA repetindo essa molécula gigante, toda enroladinha, como se fosse uma escada retorcida, que os autores chamam de dupla hélice. Se esse DNA tiver enroladinho numa proteína chamada histona, ele vira cromatina. Sem a histona, ele é só DNA. E isso vai acontecer
dependendo da necessidade. Quando a célula vai se dividir, a gente vai falar hoje sobre divisão celular, vai acontecer esse enovelamento, essa condensação do DNA ao redor das estonas. A cromatina, na verdade, vai ficar cada vez mais apertadinha, condensada, como se você enrolasse o fio de lã no novelo, né? E isso vai formar essa estrutura que a gente chama de cromossomo. Então, o cromossomo nada mais é do que o DNA condensado e dividido em vários pedaços. No caso da nossa espécie, repetindo, a gente tem 46 desses pedacinhos quando a célula vai entrar em processo de divisão celular. E tem uma parte desse ciclo, né, da divisão celular, em que vai aparecer, na verdade, esse material todo pareadinho, né? Eles formam pares, vocês vão ver ao longo da videoaula. E o que seria o gene? O gene é um pedacinho, é um trecho do DNA. É ele que vai determinar algumas características, se ele tiver ativo ou não. Se ele tiver ativo, por exemplo, esse trecho pode determinar como é que é o seu cabelo. Se ele é enrolado, se ele é liso, se ele é ligeiramente ondulado. Ele pode determinar, por exemplo, a cor dos seus olhos. Ele pode determinar se você tem capacidade de dobrar a língua ou não. Tem uma série de características, tudo absolutamente em termos do que você é, fisicamente falando, comportamentalmente falando, emocionalmente falando. Hoje tem alguns autores que estudam isso, tem a ver com a expressão gênica. Com que esse gene consegue expressar somente quando ele está ativo. Então, nessa imagem, vocês observam várias representações da estrutura da molécula de DNA. Começando com essa que está na parte superior, que é uma estrutura bem simplória. Ela está bem simplificada, ela tem essas duas fitas representando a dupla hélice, ou o que a gente chama de escadinha retorcida, e ela tem os degraus. Percebam que nos degraus vocês têm duas cores. Então, aqui você tem essas duas cores, o roxinho e o amarelo, que se repetem, e o vermelho e o verde, que também vão se repetir. Aqui ao lado você tem uma legenda, né, apontando que isso aqui a gente chama de base nitrogenada, são quatro tipos, por isso tem quatro cores. E a lateral, que é a fita, eles estão dizendo que é um esqueleto formado pelos açúcares e fosfatos. Bom, a gente vai chegar lá. A princípio, para o ensino fundamental, o que que você não pode esquecer? Isso que está aqui do lado, que o DNA é uma molécula em dupla hélice, que é ele que contém toda a informação genética das nossas características físicas, comportamentais e emocionais. Lembrando que características comportamentais e emocionais irão depender também da interação que nós temos com o ambiente. E posso dar um exemplo, no caso do diabetes. Você tem uma mãe que tem diabetes, tem o pai que tem diabetes. Provavelmente você vai ter lá um gene, né? Alguma coisa que te dá uma alta propensão a desenvolver o diabetes. Pode ser que você desenvolva e pode ser que você não desenvolva. Nem sempre é possível, mas às vezes você tendo essa consciência, você não vai ter o mesmo comportamento, os mesmos hábitos alimentares do que os seus pais para poder se livrar desse problema crônico de saúde. Isso é só um exemplo. E você também não pode esquecer que o DNA, quando ele está condensado, ele está enroladinho naquelas proteínas que são as estonas, ele forma os chamados cromossomos, e isso só ocorre quando a célula vai entrar em processo de divisão celular. É nessa representação, você tem a dupla hélice, perceba aqui que entre os degraus você tem apontadas pontes de hidrogênio, ou seja, na figura aqui em cima, um degrau, que é formado por duas partes, ele está conectado aqui no meio por um elemento químico chamado hidrogênio, pelas pontes de hidrogênio. Quando a gente entrar na química, você vai se familiarizar melhor com essa linguagem, com o nome dos elementos químicos. Eu agora estou apenas citando. Se eu pegar essa escada retorcida, ou essa dupla hélice, e eu desenrolar isso, desentortar tudo isso e abrir essa escada, eu vou dar de cara com essa estrutura. E aqui dá para ver, observar algumas coisas. Você tem as laterais, que aqui eles representaram pelas bolinhas. Quem é a bolinha? É um agrupamento de átomos que a gente chama de fosfato.
Por que está representado pela letra P? Porque esse agrupamento de átomos tem um elemento químico chamado fósforo, por isso que o agrupamento chama fosfato, e o fósforo, o nome dele em latim, é com pH, é fósforo, ao invés de F, é pH. Por isso que na química, às vezes, a gente utiliza o nome em latim do elemento químico. Você tem também na lateral uma coisa que é repetitiva, que são esses pentágonos amarelos, que é o próprio açúcar do DNA. Esse açúcar, no caso, é a desoxirribose, tanto que o nome DNA significa ácido desoxirribonucleico. Aqui no Brasil a gente pode chamar de ADN, não está errado. A gente acaba usando a sigla americana ou em inglês, né? Mas na verdade diz respeito a um açúcar chamado desoxirribose. Você tem agora formando metade do degrau uma base nitrogenada. E você já viu, tanto aqui quanto ali em cima, que tem quatro tipos de bases nitrogenadas. O que é interessante observar, que tem duas bases que sempre vão se conectar pelas pontes de hidrogênio. A guanina, que aqui está representada, com o C de citosina. Então, sempre guanina pareia com citosina. Citosina com guanina, guanina com citosina. Você tem aqui embaixo a timina. Ah, mas por que a timina aqui está vermelha, aqui está amarela? Não interessa. A cor é o autor que colocou, não interessa. O importante é você lembrar que a timina, seja lá a cor que derem para ela na representação que você observar, ela sempre vai parear com a adenina. Então, timina, adenina, adenina, timina. Guanina, citosina, citosina, guanina. A com T, C com G. Isso aí você vai rezando, guardando, né, essas informações para quando chegar no ensino médio, você vai falar: ah, eu lembro que a professora falou isso na aula. E o que forma o DNA é essa tríade que vai se repetindo com a alternância das bases nitrogenadas, ou seja, o fosfato com o açúcar, que forma a lateral da dupla hélice, mais metade do degrau, que é a base nitrogenada. Esses três elementos, fosfato, açúcar e base nitrogenada, é o que a gente chama de nucleotídeo. Então, o DNA nada mais é do que uma sequência de nucleotídeos unidos pela parte central, entre degraus, por pontes de hidrogênio. Isso é o nucleotídeo. Pode ser que um dia você vai se deparar com essa palavra, você vai lembrar dessa aula, que você vai guardar aí com muito carinho. Ok? Dando continuidade, aquilo que eu estava falando no, na imagem anterior, é isso que você tem aí à sua direita na imagem, que é o DNA, o ácido desoxirribonucleico. A gente pode traduzir para o português e chamar também de ADN, né? Aqui na nossa língua seria ácido, né? Desoxirribo, que é o D, nucleico. Mas a gente acaba usando a sigla do inglês. Então, tá aqui a nossa escadinha retorcida. Nessa imagem, eles vão representar os degraus, que são os nucleotídeos, parte dos nucleotídeos, né? Que são as bases nitrogenadas por cores. Isso varia de autor para autor, não tem uma cor determinada. Aqui, por exemplo, né? A citosina, que tem esse formato aqui, que eu falei que isso aí você vai aprender lá no ensino médio na química orgânica, a citosina que eles representaram em azul. A guanina em verde, a adenina em amarelo e a timina em vermelho. E aqui você vê, né? A adenina vermelha sempre ligada a quem é amarelo? Adenina. E quem é vermelho? Timina, né? Então sempre a adenina se liga com timina. E sempre a guanina, que é a verde, se liga com a citosina. O que faz a ligação entre as bases são pontes de hidrogênio, do elemento químico hidrogênio, certo? Então, isso aqui não é, como eu falei, nenhuma coisa absurda de um aluno. Eu acho que vocês têm capacidade para entender. É a estrutura de uma molécula que é super importante para o nosso corpo, né? Para as nossas atividades, para você entender o que você é, do que você é feito. E aí tem aqui no meio a regra de ouro para o DNA, né? Então é A com T, C com G. Isso aqui você tem que ir rezando, né? Todo dia. No DNA, as bases nitrogenadas sempre se ligam dessa forma: A com T, C com G. Adenina com timina, citosina com guanina.
Ninguém precisa decorar, as imagens estão aí para quantas vezes você quiser reproduzir. Eu disse que você ia conhecer um primo do DNA, que é o fulano chamado RNA. Então, aí aqui essa imagem ela é muito importante porque ela vai te trazer o quê? As diferenças entre o DNA e o seu primo. Seu primo vai ser muito importante, o seu primo vai atuar quando, inclusive, né, o DNA precisar se duplicar ou precisar fabricar proteínas no corpo, enfim. Qual é a diferença, então, do RNA? Primeiro que você vê que ele é mais simples, ele só tem um lado da escada, certo? Então, ele só tem um ladinho aqui da escada. Segundo, ele tem essas coisinhas coloridas no meio, que são as bases nitrogenadas, assim como o DNA também tem. A diferença é que ele tem citosina como o DNA, ele tem guanina como o DNA, ele tem a adenina como o DNA, mas ele é o primo, então ele não pode ser idêntico. Ele vai ter a uracila, que é uma outra base nitrogenada, e ao invés da timina, ok? Então, isso é só para você fazer um reconhecimento do que é o RNA. E um reconhecimento do que é o DNA. O DNA é, afinal de contas, né, o que tem, é o código genético da gente, está aqui nele. E o RNA, ele vai entrar em alguns momentos, por exemplo, quando esse DNA entrar em atividade, a célula vai se dividir, ele tem que se duplicar, ou a célula precisa produzir proteínas, né? A construção de proteínas vai estar totalmente ligada à presença desse primo dele, que é o RNA. É ele que vai dar uma força, é ele que vai decodificar isso aqui para conseguir produzir as proteínas necessárias para aquele momento. E para ele, então, também tem a regra de ouro. No caso do RNA, você tem adenina com uracila, nunca com timina. Mas como assim? Ele só tem um lado, mas às vezes ele vai se ligar ao DNA. Quando for necessário, isso aqui vai abrir e o RNA vai entrar, vai fazer uma ligação com esse DNA. Então, onde, por exemplo, tiver timina, não vai entrar, vai entrar, na verdade, a adenina, porque aqui não é A com T. Se ele abrir aqui no meio e o RNA for se ligar a ele, onde tiver a adenina, vai grudar uma uracila do RNA. Onde tiver citosina, gruda guanina, igual. A única coisa que muda é isso. Outra coisa, por que que ele chama RNA? Porque ele é um ácido ribonucleico, não desoxirribonucleico. Qual é a diferença? É o açúcar. Enquanto esse pentágono para o DNA representa um açúcar que é chamado de desoxirribose, para o RNA, esse açúcar é mais simples, ele é chamado de ribose. O fosfato é igual e as bases nitrogenadas, a única diferença é que ao invés do T, você tem o U, ao invés da timina, você tem a uracila. Pronto, falei, slide traduzido. Aposto que vocês entenderam tudo. Bom, então, como é que esse DNA, agora que a gente já esmiuçou um pouquinho a estrutura dele, como é que ele pode se apresentar numa célula? Aqui eu repeti a imagem da, tipo, uma maquete, né, de uma célula animal. Eu estou focando no núcleo dessa célula animal, que é isso que vai importar para a gente, na sequência do que a gente vai aprender. E aqui tem ampliado esse núcleo, a capinha do núcleo, que é a carioteca, esses fiozinhos que vocês estão vendo, que são chamados de cromatina. Então, ops, o que que é mesmo a cromatina? É o DNA enrolado nas histonas. E aqui no meio, uma parte mais escura, que é o chamado nucléolo. O nucléolo dentro do núcleo significa uma região onde você vai ter a produção de uma série de substâncias, principalmente proteínas, né? O nucléolo, ele está organizado aqui no sentido de utilizar o material genético, junto com o primo dele lá, o RNA, que vocês acabaram de conhecer, para a fabricação dessas proteínas. Aqui nessa imagem eles pegaram um pedacinho também de uma outra micro-organela, que é o retículo endoplasmático,
cheio de bolinhas, que são os ribossomos. Essas bolinhas, essas estruturas, elas vão também entrar no processo de fabricação de proteínas, que a gente chama de síntese proteica. E olha, é importante observar que nessa carioteca, ela não é uma coisa vedada, fechada, impermeável. Ao contrário, ela é cheia de buraquinhos. Então, eles estão aqui apontando que tem o quê? Poros. Então, o material que está aqui no citoplasma da célula, né? Ele pode entrar e sair desse núcleo. Esse núcleo, ele não é inviolável, ao contrário, ele é um núcleo onde tem uma grande movimentação de substâncias. Isso é uma maquetinha, uma figura em 3D, isso aqui é uma figura em 3D um pouco mais simplificada, e aqui é uma imagem mesmo, né? De uma célula em repouso, DNA na forma de cromatina. O DNA na forma de cromatina, na verdade, é um fio solto dentro lá do núcleo. Né? Aqui tem o nucléolo, correspondendo a essa área mais escura. O DNA em forma de cromatina aqui, todo disperso no citoplasma, é pouco visível. Essa coisa mais roxinha, que é a carioteca, está aqui representada por essa linha. Isso é uma imagem de microscópio eletrônico, tá? E o que está ao redor? É essa estrutura aqui, o retículo endoplasmático. O retículo vem da palavra rede. Retículo é uma rede pequena, na verdade, é um conjunto de tubos que vão levar as substâncias que entram e saem aí desse núcleo. Na parte de baixo, você vê aqui uma célula em divisão celular. Então, enquanto a célula está em repouso, o DNA está no formato de cromatina. Está lá, um monte de linha toda solta lá dentro do núcleo. Quando a célula vai entrar em divisão celular, esse DNA, ele vai sofrer uma série de alterações. Ele vai se separar em pedaços, esses pedaços vão ser duplicados. Esse formato em X que você vê aqui ou nessa outra imagem, aqui você vê no microscópio eletrônico, né, uma imagem mais chapada num plano só. Aqui são duas imagens de microscópio eletrônico de varredura, sendo que esse par de cromossomos duplicados, na verdade, isso é o cromossomo, é uma perna só. Num dado momento da divisão celular, ele vai sofrer, a gente vai aprender daqui a pouco, ele vai sofrer um processo de duplicação. Então, ele fica com esse aspecto de X, tá? Mas o cromossomo mesmo, ele é só um pedaço. A outra perna que você está vendo desse lado é porque ele sofre uma transformação, ele vai se duplicar. Bom, eu aproveito esse momento da videoaula para também explicar para vocês um termo que é importante vocês conhecerem, que é o termo cariótipo. Vocês já viram essas imagens? Acho que até na outra videoaula apareceu, está aparecendo aqui de novo. Então, esses esquemas que vocês estão vendo aqui embaixo, esses esquemas, que está escrito cariótipo humano feminino normal, cariótipo humano masculino normal e 46 cromossomos em ambos, ele demonstra que isso aqui é um preparo, né? Na verdade, na célula não fica desse jeito um cromossominho do lado do outro em fila. Isso aqui é uma forma de preparar o material. Quando vai se fazer um exame de DNA, por exemplo, o casal quer saber como é que é aí a possibilidade de ter um filho com algum problema ou não, eles precisam conhecer o material genético, se está todo em ordem dos pais, enfim, ou então da criança, se apresenta algum problema. Então, eles têm que fazer um preparo. Isso até eu já fiz na faculdade, não é uma coisa muito complicada. Esse preparo é feito. E ele é montado mostrando aqui os 23 pares de cromossomos. Então, até aqui tem o daqui é o 1, né? Começa 2, 3, assim por diante, até chegar no par 22. E aqui o par 23. Esse par 23, ele tem uma especificidade. Esse par 23 é o que vai determinar o sexo da criança, o gênero da criança, na verdade. Então, aqui, por que que ele é um feminino? Porque ele tem dose dupla esse tipo de cromossomo. Tá vendo que eles são parecidos um com o outro, né? Então, esse tipo de cromossomo no cariótipo, quando aparece, que eles chamam de cromossomo X, né? Nesse par 23, ele determina o gênero feminino.
Veja que todo o restante aqui, se você fosse olhar, ele tá às vezes um pouquinho mais torto para lá, mais torto para cá, mas é na hora da preparação. Mas esses cromossomos, eles são bem parecidos com esses aqui, de tamanho, de forma, até o par 22, que é esse piquititinho aqui. O 20, o 21 e o 22 são bem pequenininhos, né? O 19 também, enfim. E aí você olha aqui para o par 23, e o que que você repara? Você tem um cromossomo igual a esse X, mas o outro cromossomo ele é pequenininho, que ele é chamado de Y. Então, neste caso, esse par 23 determina na criança o sexo, gênero masculino. Ok? Então, já vai aprendendo porque isso é uma montagem, mas isso determina, olha lá, é o nome, o que é o cariótipo? É o nome dado ao conjunto de cromossomos de uma dada espécie. Só a espécie humana é assim. É isso que determina, é isso que o Darwin, quando escreveu a sua teoria da evolução das espécies, vocês vão conhecer daqui a pouco, numa próxima atividade, o Monge, né? Que era também um cara que se interessava por ciência, o Mendel, que também fez pesquisas em relação à questão da genética, eles ajudaram muito nessa parte. Só que a única coisa que eles não conseguiam compreender na época, porque não tinha equipamento, né? Não tinha um microscópio poderoso, né? As pesquisas ainda não estavam tão avançadas, era como essas características eram passadas dos pais para os filhos, né? Então, por que que eu sou realmente meio parecida com o meu pai, meio parecida com a minha mãe, às vezes é um pouco mais com o pai, às vezes um pouco mais com a mãe, mas a gente tem aspectos semelhantes com os nossos pais, por mais que a gente queira ou não queira. Nós somos a metade do material genético, lembra? Vem do pai, metade do material genético vem da mãe. E aí, somente após a década de 40, com o avanço tecnológico, com a construção de microscópios poderosos, a gente conseguiu poder vislumbrar, né, como é que é esse material genético montar o cariótipo da nossa espécie, que é desse jeitinho aqui. E aí, para a gente poder exemplificar como é que é o cariótipo que determina, que define uma espécie, eu trouxe aqui para vocês três exemplos. Então, no primeiro exemplo aqui você tem um rato, eu sei que é um rato macho. Ai, que nojo! Não sei por que vocês têm tanto nojo de rato. O ratinho tá aí, os ratinhos, né? Na cidade de São Paulo são três espécies distintas. Eles só estão aí porque a gente promove a estadia deles. Nunca se esqueçam disso quando a gente coloca lixos, a gente desenvolve uma estrutura de cidade que tem esgoto, enfim. E essa espécie de ratinho aqui, por que eu sei que ele é macho? Eu tenho o cariótipo dele aqui, todo organizado. Eu sei que ele tem 20 pares de cromossomos, ou seja, 19 mais o XY. Então, no total, essa espécie tem 40 cromossomos e não 46 como ser humano. Por isso que ele é um rato e por isso que nós somos humanos. Se você olhar para o lado aqui, tem um porco, essa espécie de porco. Ele vai ter 19 pares. Ele tem aqui, se eles numeraram, o 18, mas aqui em cima, ó. Tem o XY, então são 19 pares ou 18 pares mais o XY. Então, esse é o cariótipo de uma porquinha, de uma porca fêmea, né? De um porco fêmea. E por isso que ele é um porco, ele é um rato e nós somos seres humanos. E por último, a gente tem uma espécie de macaco que não é aqui do Brasil, é chamado de macaco lanudo, ele é um macaco da região da Colômbia. Nossa, olha que cariótipo grande, né? Ele tem aí 31 pares. Depois a gente vai contar aí, né, com calma, você vai ver que ele tem 31 pares, sendo 30, esse é o 30º par, e aqui ele tem 2X, então é uma fêmea de macaco lanudo. Ou seja, no total, essa mocinha aqui, ela tem 62 cromossomos nas suas células, por isso que ela é uma fêmea de macaco lanudo, por isso que isso aí é um porco, por isso que isso aí é um rato e por isso que nós somos seres humanos. Porque a gente tem a quantidade, né, diferente desses pedacinhos de DNA que são os cromossomos. E aí, para que esse número de cromossomos seja mantido, a gente tem que ter uma garantia que na reprodução entre as espécies isso aconteça. Então, a gente vai ter dois tipos de divisão celular
onde uma vai ser só para manutenção das células do corpo e a outra vai ser para gerar células de reprodução. E aí é que está o problema, né? Então você vê, por exemplo, uma criança com síndrome de Down. Por que que ela tem essas características? Ela é diferente, ela é simplesmente diferente. Ela tem esses olhinhos amendoados, tem um pescoço mais largo, tem algum nível de comprometimento mental, mas é uma criança diferente, só isso. E essa diferença ela é gerada porque quando houve a divisão celular para a formação dos gametas dos seus pais, observem o que aconteceu aqui no par 21. Tanto que a síndrome de Down, ela é conhecida como síndrome de Down ou trissomia do cromossomo 21. Então, ao invés de uma dupla de cromossomos, virou um trio. E esse trio é que determina as características da pessoa portadora da síndrome de Down. Aqui no caso é um menino, né? O cariótipo é de um menino. E é isso que acontece. Tem vários tipos de divisões errôneas que acontecem, mas eu não vou entrar nesse detalhamento. Eu acho que no ensino médio, se você pegar um professor, uma professora bem bacana, eles vão acabar abordando. Tem vários tipos de síndromes com essa questão da divisão cromossômica. Eu não vou entrar nesse detalhamento, eu só citei o caso da síndrome de Down, porque ela é bastante conhecida. E para montar o cariótipo, como eu disse, existe, na verdade, uma técnica. Aqui eu coloquei, né, como que a gente prepara isso? Como é que esses cromossomos eles são visualizados e preparados assim para ficar bonitinho, né, a gente montar aqui os pares. Como eu disse, a gente faz isso até na faculdade. Então aqui são obtidas amostras de tecidos animais ou vegetais. Os cromossomos são extraídos do núcleo da célula e são fixados com substâncias específicas para ficarem com a sua estrutura preservada. Depois eles são espalhados em lâminas e corados por várias técnicas. Aí a gente acaba fazendo a separação manual ou então a gente fotografa e depois de fotografar a gente pode montar a partir da fotografia essa estrutura aqui que a gente chama de cariótipo. De novo, aqui é um cariótipo do gênero masculino, do sexo masculino, ok? Isso aqui para você ter uma ideia de que quando ele aparece assim, com o cromossomo sempre em dose dupla, com parceirinho do lado, em pares, isso se refere àquilo que a gente chama de célula diploide. O que é uma célula diploide, ou também, como eles usam a linguagem aí da matemática, 2N? É aquela célula que vai aparecer um par de cromossomos de cada um, no caso da espécie humana, de cada um desses 23. Então, são chamados pares de cromossomos homólogos. Isso aparece em todas as células do corpo, e aí eu coloquei aqui as exceções. Por que que não tem nas hemácias? Porque hemácia não tem núcleo. Se ela não tem núcleo, ela não vai ter o material genético presente ali, tá? E a outra exceção, que a gente vai entender o porquê, que não é assim, que é diferente, que você vai ver na próxima imagem, são as próprias células de reprodução, os óvulos e os espermatozoides. Aqui, uma célula da pele, uma célula do pulmão, do fígado, de qualquer parte do seu corpo, se você for tirar, extrair, né, os cromossomos e montar o cariótipo, ela vai ser assim. Agora, vamos ver como é que seria uma célula com metade disso, que seria uma célula de reprodução, um óvulo ou um espermatozoide. Tá aí, ó. Então você tem aqui o cariótipo de um óvulo humano. Então você tem aqui o conjunto de cromossomos dividido pela metade. Todo óvulo humano, sem exceção, só tem um tipo de óvulo, ele vai sempre carregar, em termos de par, de que define, né, o sexo da criança, ele sempre vai carregar o X. Ou seja, se na célula somática são 2X e esse material genético vai ser dividido pela metade, um X vai para um óvulo, outro X vai para outro óvulo. E isso é diferente no caso dos rapazes. Por quê? Porque se você pegar a célula somática de um homem, ela vai ter lá na dupla, né? Quando é a célula da pele, de qualquer parte do corpo, quando é a célula diploide, 2N,
Você tem um cromossomo X e um cromossomo Y. É esse agrupamento que define o gênero masculino. Mas quando vai gerar a célula de reprodução, e eu estou falando de espermatozoide, desses bonitinhos aqui embaixo, o que vai acontecer? Você vai dividir aqueles pares em dois. Então, provavelmente, um espermatozoide acaba recebendo o cromossomo X e outro espermatozoide acaba recebendo o cromossomo Y. Isso significa que todo homem, dentro da normalidade, ele vai sempre gerar dois tipos de espermatozoides. Um que carrega o cromossomo X, que carrega todo esse conjunto, mas tem o cromossomo X, e o outro que vai carregar todo esse conjunto cromossômico mais o cromossomo Y. E aí vem a questão da fecundação. Você vai entender se esse espermatozoide X fecundar esse óvulo, que sempre é X, vai juntar um cromossomo X com outro cromossomo X e vai gerar uma criança do sexo feminino. Se esse outro espermatozoide, que carrega o cromossomo Y, porque é a metade, né, da carga cromossômica, e com esse aqui ficou, por sinal, o cromossomo Y, né, ele vai encontrar e vai fecundar um óvulo que sempre é X, vai juntar X com Y, o que vai determinar uma criança do sexo masculino. Entendeu? Por isso, meus amores, esse esquema resume o que a gente agora vai detalhar na sequência. Você tem, então, dois tipos de divisão celular. Você tem o que a gente chama de mitose. Mitose é a divisão celular, onde a quantidade de cromossomos dentro do núcleo da célula vai ser preservada. Ou seja, a gente nasce pequenininho, na verdade, nós somos inicialmente, no início da nossa existência, uma única célula. Como é que a gente atinge um número, depois que a gente chega até a idade adulta, de 75 a 100 trilhões de células? Porque elas foram se dividindo, se multiplicando através desse processo de divisão celular chamada mitose, mas que é um processo, insisto, que preserva o número de cromossomos dentro da célula. Você vai sempre ter células com 46 cromossomos ou 23 pares, fabricando duas outras células com o mesmo número de cromossomos, tanto para a mulher quanto para o homem. Quando a gente fala no segundo tipo de divisão celular, é uma divisão celular muito específica. É a chamada meiose, que vai acontecer tanto nas mulheres quanto nos homens, num local específico que são as gônadas. Então, no caso das mulheres, você tem os ovários, no caso dos homens, você tem os testículos. Essas glândulas ou gônadas é o local, é a fabriquinha das células de reprodução. Essa divisão celular, ela é muito diferente, ela é especial, ela é mais complexa, porque ela é mais trabalhosa, ela vai ter que fazer o quê? Ela vai ter que pegar esse número de cromossomos inicial de uma célula qualquer lá dentro do ovário da mulher, que ainda tem 46 cromossomos, que é 2N, ou 23 pares, e vai ter que reduzir para a formação dos óvulos esse material genético pela metade, para que esse óvulo fique com 23 e não 46 cromossomos. No homem é a mesma coisa, nos seus testículos vai acontecer o mesmo processo de meiose, que é trabalhoso porque vai ter que pegar células com 46 cromossomos e fazer isso dividir pela metade através da meiose para gerar os seus espermatozoides que vão conter 23 cromossomos apenas. E por que que o óvulo e o espermatozoide tem que ter a metade? Horas bolas, matemática. Porque 23 mais 23, durante a fecundação, vai ter a fusão, a união do óvulo com o espermatozoide, portanto, do material genético que cada um contém. E isso somado vai dar uma célula única, que todos nós já fomos, que é o zigoto, a célula inicial. Todo mundo já foi zigoto na vida. 23 mais 23 vai dar uma célula com 46 cromossomos, que assim que acaba de se formar, já vai começar a sofrer novas mitoses, novas divisões celulares.
E é isso que a gente vê daqui para frente, como é o processo da mitose, que é mais simples, e depois como é que acontece o processo da meiose, que é um pouco mais complexa. Mas nada para morrer, nada para dizer, ai, meu Deus, é muito complicado. Dá para a gente compreender se vocês acompanharem e se dedicarem. Então, repetindo, a pergunta é: como uma célula, que é diploide, no caso, uma célula do corpo, a gente chama de célula somática, que tem 46 cromossomos, ou que a gente chama de 2N, se torna uma célula haploide? No caso, seriam as células de reprodução, cujo número de cromossomos será a metade, por isso que a gente chama de N. E isso vai acontecer por dois processos. Para manutenção do número de cromossomos ocorre a mitose, para redução do número de cromossomos por célula ocorre a meiose. Então tá bonitinho como isso acontece, onde acontece. No caso seriam as gônadas e aqui tem as características de cada uma. No caso da mitose, se essas células diploides, né, elas vão se dividir, elas vão sofrer uma divisão celular e vão gerar duas células idênticas, tá? Então, para que que acontece isso no nosso corpo? Ora, para você crescer, para você aumentar em número de tamanho, seus tecidos, seus órgãos, que a gente já viu na imagem anterior, ou então para você fazer algum reparo, quando você quebra um osso, quando você sofre um corte na pele ou uma queimadura, destruiu aquela parte do tecido, você precisa regenerar, fabricar novas células. Esse mecanismo é típico de espécies cuja reprodução é considerada assexuada. Também tem organismos que para se dividir, para gerar novos indivíduos, eles fazem exatamente isso, a mitose. Uma bactéria, por exemplo, não tem bactéria macho, bactéria fêmea. Bactéria macho que tem espermatozoide e bactéria fêmea que tem óvulo. Não existe, ela é uma única célula. Então, essa única célula, ela é unicelular, ela vai sofrer todo o processo da mitose para gerar duas células. A célula mãe vai gerar duas células filhas. Acontece também no grupo dos protistas e em alguns protozoários, que talvez vocês tenham tido contato aí em anos anteriores, né, com esses principais grupos de seres vivos. Agora tem um problema, né? Quando você faz só reprodução do tipo assexuada, não vai permitir o quê? Uma variabilidade genética. É como se você produzisse cópias de você mesmo. Então, não tem graça, né? Porque na natureza o importante é você gerar indivíduos que sejam geneticamente diversos. Porque imagina, se todo mundo é igual, se todas as bactérias são idênticas, se tem alguém que joga um antibiótico, alguma coisa assim, todas elas morrem. Por que que nem todas morrem? Porque mesmo no caso de seres que se reproduzem de forma assexuada, eles vão gerar indivíduos idênticos, teoricamente idênticos, mas por uma série de fatores, influência do meio, problemas na hora da divisão celular, vai acontecer o processo chamado de mutação. Tem alguma alteração nesse material genético que vai deixar uma bactéria ligeiramente diferente de uma outra. Senão, todas as bactérias, desde que a Terra existe, seriam idênticas até hoje. A gente sabe que é uma inverdade. A gente sabe que tem uma porção de espécies de bactérias. Poucas delas causam doença, viu, gente? 1% só das espécies de bactérias de todo o planeta Terra são as que causam doença. Então, a mitose tem essas duas funções, ou três, né, que a gente colocou, né? Primeiro, que é a questão do próprio crescimento do indivíduo. Segundo, para reparo. E terceiro, no caso de algumas espécies que se reproduzem de forma assexuada, né, não tem o macho e a fêmea, na verdade os indivíduos são idênticos, ela não vai possibilitar variabilidade genética, mas isso pode ocorrer através de processo de mutação, que é alteração no próprio material genético. Por exemplo, a bactéria entra em contato com uma substância química e altera o material genético dela. A bactéria recebe uma dose de radiação ultravioleta, por exemplo, que atravessa lá a membrana dela e altera o material genético dela. Então, visto isso, mitose, a gente olha para o outro lado e aí sim é o processo da
meiose, né? A meiose vai acontecer especificamente nas gônadas, repito que já falei na imagem anterior. Essas células, que são diploides, têm 46 cromossomos ou 23 pares, vão receber um aviso. Isso não é o tempo todo que acontece, não, galera. Isso é agora, é o momento que vocês estão vivendo, é na adolescência que vão ser produzidos uma série de hormônios, especificamente, né, a testosterona nos rapazes e a progesterona e o estrogênio nas meninas. Esses hormônios, a gente vai ter um capítulo aí só do sistema endócrino para tratar disso, são eles que vão estimular as células dos testículos e dos ovários, que a princípio são células 2N com 46 cromossomos, a sofrer um processo de divisão todo minucioso, né? São várias etapas para gerar células. No caso, são quatro células. Aí vocês vão entender que tem uma matemática meio complicada. Como é que uma célula de 46 cromossomos gera quatro células contendo a metade do número, de 23, né? Então, isso só a biologia vai explicar, a matemática não vai explicar. Esse mecanismo vai ser típico das espécies que têm reprodução sexuada, é o nosso caso, e uma boa parte dos organismos que vivem no ambiente terrestre, aquático, né? Plantas, animais, têm reprodução sexuada, ou seja, tem um indivíduo que é macho, tem outro indivíduo que é fêmea, eles vão produzir células diferenciadas, que são células específicas para reprodução, que vão se encontrar de alguma forma e vão provocar aquela coisa chamada fecundação, vai juntar o material genético e vai gerar um novo indivíduo. O bacana da reprodução sexuada, como a gente diz, além de ser gostoso, é que ela permite a maior variabilidade genética. E é isso que é a intenção da natureza, né? A natureza quer que a gente gere indivíduos cada vez mais diferentes geneticamente. Se você tem uma população, pessoas que têm maior resistência a um determinado tipo de doença, como essa que nós estamos vivendo, né? Se todo mundo fosse vulnerável ao novo coronavírus, já tínhamos extinguido a população de seres humanos da face da Terra. Como tem algumas pessoas, e os caras estão estudando ainda, que tem uma maior resistência, que tem o vírus, mas não desenvolve sintoma, uma série de questões que a ciência ainda está aprendendo. Na verdade, a gente tem pessoas que são diferentes, ainda bem. E aí algumas vão sobreviver e outras não. Essa é a visão, né, da questão que o Darwin falava lá atrás da seleção natural. Tem alguma vantagem adaptativa em alguns indivíduos que são menos sensíveis à ação do novo coronavírus, né, do SARS-CoV-2, que permite que algumas pessoas sobrevivam e outras não. Seleção natural. Trazendo Darwin aí para nossa conversa. Mais um outro esquema, que se não me engano eu passei esse esquema para vocês, fazendo aqui, olha, do lado verdinho, né? Todo o resumo esquemático com desenhinho aí dos cromossomos, tal, para demonstrar o que que ocorre no processo da mitose. E do lado salmão, do lado direito aqui, todo o processo que ocorre para formar a partir de uma célula 2N, 46 cromossomos, quatro células com a metade do número de cromossomos. Uma célula mãe gerando quatro células filhas, N. Uma célula mãe aqui, que é 2N, gerando duas células filhas idênticas, 2N. Idênticas nunca serão, como eu falei, até as nossas células podem sofrer processo de mutação por influência do meio. Agora sim, a gente vai entrar numa sequência e eu vou tentar ser mais objetiva. Só explicando, a gente primeiro vai falar da mitose, que é aquela divisão celular, é o ciclo celular, está escrito aqui, né? Que gera duas células filhas com a mesma quantidade do material genético. Olha que repetição, já falei isso pela terceira vez, né? Da célula que as originou, que é chamada de célula mãe. Aqui em cima você está vendo esse ciclo celular da mitose, ele é dividido em etapas, essas etapas recebem nomes. Então, a célula está lá, ela vai começar a sofrer um processo de transformação, que a gente chama de intérfase. Aí, ela vai passar por quatro fases: prófase, metáfase, anáfase e telófase.
até gerar duas células filhas. E aí encerra o processo de mitose. Entre uma mitose e outra mitose, você tem sempre essas fases intermediárias, que são as fases chamadas de intérfase. Por isso que eu coloquei. Acontece uma preparação, acontece todo o processo da mitose, encerra o processo da mitose, e no caso, se necessário, vai acontecer uma nova preparação para acontecer todo de novo outro processo de mitose. Ah, pro, esses nomes são muito complicados, tal, mas a gente sempre dá um jeitinho. O professor de biologia adora, né, fazer essas coisas que ajudam vocês a memorizar. Então, por exemplo, para memorizar essa sequência, tem a velha frase que muitos colegas da área vão utilizar: prometi a Ana telefonar. Se você guardar essa frase, você vai ver que tem aqui o pro de prometi, mas é para lembrar da prófase. O met, que é para lembrar da metáfase. A Ana, que é para lembrar da anáfase. E do telefonar, você pega o tel, que é para lembrar da telófase. Essa é a sequência. Em cada uma delas tem um comportamento desses cromossomos. Eu queria apontar para vocês aqui dois vídeos interessantes. O primeiro deles, que é do canal do Thiago Savignon, tá aqui o link. Mitose é uma animação bem bacana, né? É uma animação que provavelmente ele importou, ela está em inglês, mas ele fez uma tradução bem bacana, bem compreensível, bem didática para a gente. E essa imagem que vocês estão vendo de fundo é de um outro canal também, do YouTube, do canal Mais Biologia. Quem narra isso para a gente é o professor Roger Maia. Eu faço questão porque são colegas aí de área e a gente tem que respeitar, né, e ser ético e mostrar da onde a gente tirou o material. Tá o link aí para vocês também. Ele vai narrando. O que que eu fiz? Eu aproveitei as imagens desse canal, né, mais a explicação desse autor e de outros autores de livros, né, que a gente confia, para fazer esse resumo para vocês. Então, a gente vai dar sequência e de uma forma bem objetiva. Aqui tem um modelo básico de uma célula. Na verdade, a célula seria tudo que está aqui, e essa parte, esse disco branco, seria apenas o núcleo da célula. Tanto que isso aqui é o que a gente chama de carioteca. Carioteca é a capinha que envolve o material genético. O material genético está aqui. A gente vai ter como exemplo, então, uma célula que tem apenas dois cromossomos. Veja, isso é uma forma didática de você aprender a sequência. Não dá para a gente pegar os 46 cromossomos da gente e tentar fazer uma montagem, porque vai ficar muito confuso. Então, digamos que isso aqui é uma espécie de ser vivo que tem apenas dois cromossomos. Ele é 2N, tem dois cromossomos. Ele tem um par de cromossomos. O cromossomo 1, que está em cor-de-rosa, ou salmão, sei lá que cor é essa, e o cromossomo 2, que está em azul. Tudo que está em azul royal aqui em volta é o citoplasma da célula. Tem várias organelas, mitocôndria, retículo endoplasmático, tudo que vocês viram lá na outra videoaula. E você tem aqui esse sujeito que é o centríolo, né, que vai ter uma função muito importante agora. Essa célula, ela vai entrar no processo de divisão celular. Ela vai seguir um ciclo com aquelas quatro etapas. Portanto, isso a gente vai ficar falando de forma repetitiva, né? Porque não vai mudar muito de uma coisa para outra, da mitose para meiose. A meiose é um pouco mais complexa, é mais longa, ela tem duas fases, mas você não pode esquecer que isso aqui representa a carioteca, aqui são os cromossomos e aqui são os centríolos. Basicamente são os atores dessa peça que a gente vai mostrar. Então vamos dar sequência. A gente começa então com a fase intermediária entre duas mitoses, que é chamada de intérfase e que possui três fases diferentes. O que que vai acontecer nessa fase? Essa fase é chamada de fase S. Esse S vem do termo em inglês, não importa para a gente. É nessa fase que acontece isso aqui, olha, duplicação de todas as organelas celulares, incluindo os centríolos. Lá tinha um centríolo, agora a gente vai ter dois centríolos. Na verdade, tudo que está ao redor aqui do núcleo vai sofrer duplicação. Se eu tinha lá quatro mitocôndrias,
Cada mitocôndria vai se dividir, vai virar 8 mitocôndrias e assim por diante. Claro, você tem que aumentar a quantidade do material, porque isso que é um vai virar dois. Então, não pode ficar um vazio. Então, você duplica todo o material que você puder. Essa é a primeira fase da intérfase. A segunda fase da intérfase é chamada de fase G1. Também vem lá do termo em inglês. Então, depois que duplicou tudo que está ao redor, aí vai acontecer a duplicação do próprio material genético. Lembram que tinham duas tripinhas, uma cor-de-rosa e outra tripinha? A tripinha é o cromossomo, né? O que que vai acontecer? Vai ter duplicação do DNA. Quem vai ajudar a fazer isso? Uma hora vocês vão saber com mais detalhamento, é o primo dele, é o RNA. Ele vai fazer uma cópia, né, dele e vai deixar grudadinha essa cópia aqui pelo meio. Então, olha, a duplicação do DNA, eles vão ser duplicados e vão ficar unidos por essa região central. Por isso que ele parece a letra X, como aparece aí nas imagens, né, que eu já mostrei para vocês. Isso aqui é um cromossomo duplicado. Ele vai ficar unido por essa região central, por isso que chama centrômero, né? E cada uma dessas perninhas aqui do cromossomo duplicado recebe, eles adoram dar nome, né, gente? É complicado. Recebe o nome de cromátide. Então eu tenho aqui uma cromátide, outra cromátide. No geral, eu tenho aqui os dois cromossomos já duplicados. Na terceira e última fase da intérfase, que é a chamada fase G2, olha que bonitinho, já está todo mundo ao redor duplicado, já duplicou o material genético, vocês já reconheceram alguns termos. O que que vai acontecer aqui no citoplasma? Tem outros atores coadjuvantes, que são enzimas, que são proteínas, que vão entrar também nesse processo de divisão celular. Então, elas é que vão ser produzidas, eu representei aqui por esse símbolo, e vão ficar aqui por enquanto no citoplasma, né, aguardando o momento que elas têm que entrar em cena. Então, essa é a última fase da intérfase. Bom, todo o cenário preparado, agora é que vai começar a mitose. Então, a primeira fase da mitose é a prófase. O que que acontece na prófase? Os centríolos migram para polos opostos da célula. Os cromossomos, eles estavam ainda fininhos, eles vão passar a se condensar. Então, a cromatina vai ficar bem enovelada, bem juntinho, bem condensada. Vai ocorrer, lembra que tinha aquele disco branco aqui embaixo, que era a carioteca? Ela vai se desintegrar. Então, esses cromossomos, eles vão ficar o quê? Perdidos no espaço ali do citoplasma? Não. Eles vão ficar ali mantidos por algumas fibras ou microtúbulos que esses centríolos vão lançar e vão amarrar esses cromossomos. Então, para eles não ficarem ali perdidos de um lado para o outro, eles vão ter a ajuda aí dos centríolos que vão lançar como se fossem umas cordinhas e segurar os cromossomos próximos uns dos outros. Na sequência, o que que esses centríolos vão fazer? Além de amarrar esses cromossomos, eles vão falar assim: ó, galera, vamos ficar em fila agora aí. Então, eles vão colocar os cromossomos em fila, um assim, olha, bem alinhadinhos aqui no meio da célula. Por isso que a gente fala, olha, os cromossomos, eles atingem na metáfase o seu grau máximo de condensação. Tá bem tudo apertadinho, aquela quantidade de DNA dentro deles aí. E eles vão ser posicionados na região equatorial da célula. Metade, lembra? Metade da célula, cromossomos posicionados aqui. Na sequência, o que que vai acontecer? Horas. Eu tenho que separar as perninhas desses cromossomos. Então, esse centríolo vai puxar uma perninha para cá, esse centríolo vai puxar outra perninha para lá. Então, ele vai separar as cromátides daquele mesmo cromossomo. Uma vai para um lado, outra vai para o outro lado. Proteínas que formam os centrômeros se degradam, ocorre a separação das duas cromátides irmãs. E aí, a telófase. Esse atelófase, eu lembro de um professor meu que é a fase final, né? Tchau, é dando até logo aí, né? Na verdade, o que vai acontecer nessa fase, na telófase, que é a última fase da mitose?
Veja, aqui vai aparecer um sulco, né? Uma linha que vai começar a estrangular essa célula pelo meio, já que está tudo duplicado de um lado do outro, todo mundo tem o seu aqui. Você vai ter uma reorganização da carioteca ao redor desse novo par aqui de cromossomos. Então, agora eu vou ter um par aqui, outro par do outro lado. E vai sofrer um estrangulamento e vai ter a separação dessa única célula em duas células filhas. Veja, quanto que era a célula, a quantidade de cromossomos na célula mãe? 2. Quanto vai ter de cromossomo a célula filha? 1. 2. A célula filha? 2. 2. E aqui também se separam as estruturas que foram duplicadas até então. Então, esses são chamados novos cromossomos, entre aspas, né? Porque na verdade é o mesmo que se duplicou. Pessoas, e tudo isso que a gente utiliza como material didático para você entender o processo, que é muito mais importante do que ficar decorando nomes, na verdade é tirado de imagens feitas ao microscópio. Eu tenho aqui uma sequência de desenhos e esses desenhos foram feitos a partir das imagens. Tudo que está aqui embaixo é fotografia feita ao microscópio e tudo que está aqui em cima é o desenho que o pesquisador, o desenhista, lá o artista faz para representar essas fases, tá? Tá tudo bonitinho, uma coisa corresponde à outra. Isso aqui é um esquema que resume as fases da mitose. Muito bem. E aí a gente chega no segundo tipo de ciclo celular ou divisão celular, que é a meiose. Lembrando que a meiose ela vai ocorrer especificamente nas gônadas, não é nas células corporais, nas somáticas, como está escrito aqui, é diferente. Ela vai ser a responsável por gerar células de reprodução, que são os gametas, espermatozoides e óvulos, ou células gaméticas, como está escrito aqui. No esquema que eu coloquei aqui em cima, perceba que é um pouquinho diferente, né, do que a mitose. De qualquer forma, tem a fase intermediária, que é chamada de intérfase. Então, entre essas duas intérfases, vai acontecer a meiose. A meiose está dividida em duas etapas. E para cada uma dessas etapas, existem aquelas quatro fases, igual na mitose. Então, por exemplo, na meiose 1, você vai ter a prófase 1, metáfase 1, anáfase 1, telófase 1. Na meiose 2, você vai ter prófase 2, metáfase 2, anáfase 2 e telófase 2. E aí encerra o processo da meiose e passa por uma fase que é a intérfase. É uma fase de descanso e de preparação para depois acontecer uma nova meiose. Uma delicadeza, meus amores. Na meiose 1, a prófase 1, especificamente a prófase 1, a prófase 2 não. Mas a prófase 1, ela vai ser subdividida em cinco etapas. Olha que horror, quanto nome! Vai lá, destrava a língua: leptóteno, zigóteno, paquíteno, diplóteno e diacinese. A professora sempre diz que não exige que vocês fiquem decorando nomes, tanto que o que que eu fiz? Então vamos começar a falar da meiose e das fases de tudo isso. Lembram dessas imagens aqui que vocês já viram? Isso aqui é um cariótipo. É só para lembrar que o cariótipo é de uma célula somática, porque tem 46 cromossomos, tem pares. Cada par de cromossomos, na verdade, é montado a partir da fusão dos materiais genéticos de espermatozoides e óvulos. Então, esse cromossomo veio provavelmente de um espermatozoide. E esse cromossomo veio do óvulo, que gerou esse indivíduo aqui. Então, o ser humano, ele possui 23 pares de cromossomos, eles são chamados de cromossomos homólogos. Eles são idênticos. Então, eu coloquei aqui, lembram das imagens de cariótipos, das células diploides, não é mesmo, que a gente falou? E de onde vem cada par de cromossomos. Isso aqui é importante a gente lembrar. Tanto que aqui embaixo, isso aqui é um cariótipo para variar masculino. Isso aqui veio da mãe e isso aqui veio do pai. Cromossomo X, cromossomo Y, provavelmente um óvulo que carregava consigo o cromossomo X e um espermatozoide que carregava consigo o cromossomo Y.
Muito bem, aqui eu desenhei ao redor, né, do núcleo dessa célula. Então, a parte branca é o núcleo. Aqui você tem os cromossomos representados, que é a célula modelo, com o 2N igual a 2 mesmo, só tem dois cromossomos. E então, o que ele está tentando mostrar é isso, né, que esse espermatozoide, na montagem de uma célula somática desse indivíduo, isso aqui é proveniente, por exemplo, do pai. E isso aqui vai ser proveniente do óvulo que a mãe produziu. E quando ocorreu a fecundação, juntou o material genético de um com o outro. Então, o que que são os cromossomos homólogos, mais uma vez? São cromossomos idênticos. Cada um vem de um gameta, masculino, espermatozoide, feminino, óvulo. Possuem o mesmo tamanho e tratam dos mesmos assuntos, ou seja, esse par de cromossomos homólogos, essa faixinha aqui, por exemplo, onde eu estou com o laser em cima, ela pode tratar de que assunto? Ela pode tratar, por exemplo, da cor da pele desse indivíduo. Então, tanto o material genético que veio do pai, esse cromossomo, como o que veio da mãe, eles se pareiam, eles formam pares, porque eles têm e essa região aqui em comum. Então, em ambos, essa região determina a cor da pele do indivíduo. Isso depois, quando a gente falar do Mendel, a gente vai entender um pouquinho melhor qual é a relação que tem essa questão dos cromossomos ficarem pareados e determinarem, quando eles se expressam, eles determinam, algumas características do indivíduo que os possui. Então, vamos lá. Meiose, ela vai também ter a intérfase. Essa intérfase vai ter a fase S. Então, você tem aqui a célula mãe, que é tudo. A mesma coisa. O que que vai acontecer mesmo nessa fase? Vai ter toda uma preparação. Então, vai ter duplicação de todas as organelas, inclusive dos centríolos. Eu não representei aqui outras organelas, como mitocôndrias, lisossomos, complexo de Golgi, etc., porque ia ficar uma parafernália. Vocês não precisam saber. O foco de vocês é olhar o que vai acontecer com os cromossomos. E aí você tem aqui uma célula mãe que tem dois cromossomos cor-de-rosa e dois cromossomos azuis. Então você tem uma célula que é 2N igual a 1, 2, 3, 4. Essa é a célula mãe. Muito bem. Fase G1. Depois que todas as organelas ao redor já se duplicaram, quem é que vai sofrer duplicação? Os próprios cromossomos. Então, vai ter a duplicação do DNA, eles vão ficar unidos pelos centrômeros, parecido lá com o que aconteceu também na mitose. Aqui ele só vai mudar o nome, né? Essas cromátides, que são as perninhas, né, dos cromossomos, pela duplicação que ocorreu, elas podem também ser chamadas de tétrades de quatro. Isso acontece na fase G1, na fase seguinte. Da mesma maneira, você vai ter aqui, né, as proteínas que vão entrar, inclusive para a construção do centrômero, você precisa dessas proteínas, né, que vão entrar e vão auxiliar na divisão celular. Aí sim vai começar a meiose. E como eu falei lá no primeiro, na primeira imagem da meiose, falei, olha, a meiose, ela é um pouco mais trabalhosa, então ela vai ter a sua primeira fase, meiose 1. É a primeira etapa da meiose. Ela vai ter a sua primeira fase, que é a prófase 1, dividida em cinco fases, que são essas aqui. Em cada uma acontece um pequeno detalhe. O que que eu estou focando? Não precisa saber tudo, por enquanto. Essa fase chamada de zigóteno é a fase onde vai acontecer um alinhamento, um pareamento de cromossomos homólogos, que é como vocês estão vendo aqui. Só isso. Importante lembrar que é no zigóteno que acontece esse alinhamento. O que que é o zigóteno? É uma das fases da prófase 1 da meiose 1. Muito bem. Ainda nessa fase da prófase 1, o momento seguinte, essa outra subdivisão, que é o paquíteno, vai acontecer uma coisa importante. Quando um cromossomo pareia com o outro, eles vão fazer troca-troca. Vê lá o que vocês vão pensar.
Na verdade, eles vão trocar pedacinhos. Reparou aqui, olha, esse cromossomo azul, ele vai trocar um pedacinho da perninha ali, da cromátide, com esse cromossomo que ele está pareado. Então, vai ficar, o rosa vai ficar com um pedacinho azul e o azul vai ficar com um pedacinho rosa. Olha que bonitinho. Isso aí recebe o lindo nome de permutação ou crossing over. É a troca de partes entre cromossomos homólogos. Isso é super importante, gente. Você já imagina por quê, né? Porque você está fazendo troca de pedaço de cromossomo, então isso vai ajudar pra caramba na questão da variabilidade genética. Os cromossomos passam a se condensar, isso é típico dessa fase, ocorre a desintegração da carioteca, então toda aquela membrana que tem ao redor, ela vai se desfazer e, ops, para os centríolos que estão ali em alerta, não deixarem esses cromossomos ficarem soltos de qualquer jeito no citoplasma, eles já vão iniciar o lançamento daquelas fibras ou microtúbulos, né, para segurar esses cromossomos na região correta. E cá estão eles, os centríolos ali, lançaram as cordinhas, as fibras, os microtúbulos, mandando a galera toda ficar alinhada na metade da célula. Metade, lembra? Metáfase. Na linha equatorial da célula. Por isso que eu desenhei essa linha pontilhada, tá? É aqui que vai acontecer essa ordenação desses cromossomos homólogos. Então, olha lá, cromossomos atingem o grau máximo de condensação na metáfase e eles são ordenados a ficar aqui na região equatorial da célula pelos centríolos que estão lá, né? Dando madura, fica aí quietinho, não sai do lugar, tal. Aí a gente entra na anáfase, que diferente da mitose, que separava as cromátides, aqui o que vai ser separado são os cromossomos homólogos. Tá vendo a diferença? Se você voltar lá na mitose, na fase de anáfase, era isso que tinha, e aí o centríolo puxava uma das perninhas, uma das cromátides para um lado e a outra cromátide para o outro lado. Aqui não, nessa primeira meiose, a primeira etapa da meiose, meiose 1, eles estão separando quem? Os cromossomos homólogos. E na fase final da meiose 1, que é a telófase 1, a telófase para vocês, vai acontecer o mesmo processo como lá na mitose. Aqui, aquela linha no citoplasma vai fazer com que aconteça um estrangulamento para separação de duas células extintas. Vai acontecer a reorganização da carioteca. Só que agora repare, né? Essas duas células, elas vão ter a metade da quantidade de cromossomos do que a célula mãe. A célula mãe era 2N igual a 4. Aqui agora você tem em cada célula filha metade do número de cromossomos, né? Você tem um cromossomo, dois cromossomos. Agora a célula passou a ser N. Então, uma célula 2N, nesse primeiro momento, gera duas células N. Muito bem, aí a meiose 2, que é a segunda etapa da meiose, também vai seguir a mesma sequência, vai ter a prófase, é aquele momento em que há duplicação, né, dos elementos aqui da célula, inclusive dos centríolos, né? Os cromossomos, eles passam a se condensar novamente. É um tal de condensa, descondensa, condensa, descondensa, mas é desse jeito mesmo. E vai ter o posicionamento desses centríolos, né? Eles vão migrar para polos opostos, para que assim que a carioteca se desintegrar, esses cromossomos não fiquem perdidos, eles vão dar uma segurada nesses cromossomos numa determinada posição. Aí a gente vem na fase da metáfase, lembra? Metáfase metade. Então aqui os centríolos já posicionados em polos opostos, já lançaram as suas fibras e já seguraram a galera aqui na região equatorial da célula. Então aqui você tem, né, os cromossomos já em fila alinhados na região equatorial. Então, isto é uma célula, isto é outra célula. Então, por enquanto, uma célula mãe gerou duas células filhas, e agora na segunda etapa da meiose, que é a meiose 2, em cada uma dessas células filhas, o processo está se repetindo. Na sequência, vem a anáfase. O que é mesmo a anáfase? Então, aqui sim vai ser igual à mitose.
Para cada um desses cromossomos, eles vão separar as cromátides, são as perninhas. Vem uma perninha do cromossomo duplicado para um lado, uma perninha do cromossomo duplicado para o outro lado, e isso se repete na outra célula filha. Então, eles vão puxar esse material para polos opostos. Então, a separação das duas cromátides irmãs de cada uma das duas células. E aqui, igualmente como acontece na mitose, na fase de telófase, lembra? A telófase vai cada célula para um lado. Na verdade, vai acontecer a tal da citocinese no sentido perpendicular. A primeira citocinese foi aqui, olha, no sentido vertical, a segunda citocinese no sentido horizontal. O resultado que a gente tem são quatro células filhas, exatamente com metade do material genético. A célula mãe tinha quatro cromossomos, a célula filha vai ter dois cromossomos. Isso é a finalização do processo de meiose. Na verdade, cada célula dessas ou é espermatozoide ou é óvulo. Aqui é só um modelo genérico para a gente entender o processo. Encerramos aí a primeira etapa. Para vocês resolverem a atividade, além de tudo isso, eu acho importante assistir os vídeos. Eu acho importante ler o material de apoio que eu dei, que é bem mais simplificado. Ele foi retirado do livro didático, da coleção Araribá, que a gente optou esse ano, que a gente nem teve a oportunidade de começar a usar, mas eu acho que tem material de montão aí para vocês tirarem 10 nessa atividade. Não tem por que ir mal. E se tiver alguma dúvida, me escreve, por favor. Agora a gente vai para a segunda etapa da atividade, que vai tratar, que vai fazer uma relação entre essas questões técnicas aí, né, que a gente está mostrando, divisão celular, a questão genética, com outros assuntos. Para a segunda etapa da sua atividade, o tema que eu coloquei é essa relação da genética com as relações étnico-raciais. Por que eu estou colocando isso? Porque a gente vive na escola falando de uma série de projetos, vem lá, né? Esse ano a gente não vai nem conseguir desenvolver TCA, mas muitos dos TCAs, os trabalhos colaborativos de autoria, eles versam sobre a questão do racismo. A gente está vendo direto, né, o que tem acontecido no mundo, nos Estados Unidos, aqui no Brasil. Gente, todo dia eu estou vendo no noticiário, né, alguma atitude horrível de seres humanos que olham, né, para um ser que é da mesma espécie e só porque ele tem a cor da pele diferente, ele é diferente, ele trata mal, ele subjuga. É extremamente importante vocês fazerem essa relação da biologia com as questões, da história, com as questões filosóficas. Vocês são alunos de nono ano, pensem que vocês serão cobrados cada vez mais a respeito disso, senão vocês nunca vão ter a autonomia no pensamento. Então, aqui eu coloquei para vocês, eu acho que são materiais bem bonitinhos, eles não são muito longos, né? Um material falando sobre um pouquinho de como se formou o povo brasileiro. Então, ele está dividido em três capítulos. São animações, são bem legais, bem didáticas, com um texto muito bom. Temos o link dele aqui, de cada um deles. Então, um vai falar dos indígenas, o outro vai falar dos portugueses e o outro vai falar dos africanos, que é exatamente a composição do povo brasileiro. Quem existia aqui primeiro? Os indígenas. Quem invadiu nossas terras? Os europeus. Falei dos portugueses, mas vieram espanhóis, holandeses, franceses, mas vamos começar pelos portugueses. E o que que os portugueses fizeram ao longo desse período aí, né, de colonização? Eles sequestraram, né, o povo africano e trouxeram o povo africano aqui para o Brasil. Muito bem, tem um acadêmico que eu gosto bastante, que é o Kabengele Munanga. Ele fala nesse vídeo aqui que eu gostaria que vocês assistissem, né? Também um pouquinho sobre essa questão da diferença. O que que é raça, afinal de contas? O que que é racismo e o que que é etnia? É muito importante vocês distinguirem esses termos. E aqui também existe uma questão
que é um vídeo bacana para vocês assistirem, que é sobre a questão indígena no Brasil. É bem rápido, em 4 minutos, né? O autor aqui do canal, ele expõe. E tudo isso, gente, é absolutamente assunto da atualidade. Aluno de nono ano tem que estar extremamente plugado nos assuntos da atualidade. O Brasil vive tudo isso. Não vem me dizer que no Brasil não tem racismo, porque tem. Não vem me dizer que no Brasil se respeita índio, porque não se respeita. E o que tem isso a ver com as questões genéticas? Porque, na verdade, todo mundo aqui é da mesma espécie. Eu já falei isso. Se você tirar a pele dessas pessoas, por baixo todo mundo é igual. Por fora nós somos diferentes, nós temos uma diversidade. E temos diversidade de costumes também. E isso tem que ser respeitado. Então, eu acho que a segunda, para ajudar na resolução da segunda parte, que eu pedi para vocês assistirem também, né, uma apresentação musical lá, lerem algumas letras de música da atividade, eu acho que isso vai ajudar bastante. E eu vou encerrando essa aula por aqui e aguardando vocês com muita calma, fazerem com capricho, com carinho, seguirem toda essa orientação que a gente está dando para vocês. Quem está afim só tem a ganhar. Vai melhorar a sua cabeça, vai melhorar a sua concepção de mundo, ou seja, isso que é estudar, é melhorar a concepção de mundo, é abrir a cabeça da gente, é ver mais possibilidades daquelas que a gente tem na nossa realidade regional. Um beijo no coração e até a próxima videoaula para vocês.